É, Ah, é ou tu não verdade. vai doa, não, sei lá. Ai, meu Deus, então é mesmo. Alt Shift F10. Eu liguei, Alt Shift F10 de novo. Moleque, toda. Parece que quando tu tá perto aí, teu PC Liguei. morre, tua voz. Caraca, tua voz virou um robozinho, velho. O quê? Quando tá perto aí o bagulho pra ligar, desligar, tua voz vira um robozinho de. Do teu PC morrendo. Cara comigo aqui. Pior que não, é só a live aberta, velho, que tá travando tudo, eu acho. Mano, é só você botar em 160p, velho, já falei. Tu não deu 160p não? Tem cara aqui em cima. Veja, tu tá lá em não sei aonde eu tô contando com o cara. Dois caras aqui, bicho. GG, tu tá com passo aqui, meu PC tá travando pra caramba. Só o cara colar em mim, LC. LC, que injusto. Acontece. O meu é como se tivesse coisa que faz travar. Mas aí quando eu fecho, ele não para de ver, não. Ele fica lá. Cara, pô, e meio que aqui. Não cura nenhuma, tá? Tem. GG, tu matou o Vitinho, cara. Já não tá ativo aqui. Quase escaneado. 60, 90. Ai, voei. Verde. Aí depois. Sim, estrada. Olha o cara nas costas aqui. Tá me tagado, tá também, fi. Vamos pular nele. Tá da pedra aqui, Tá da pedra. 60. Não tem stamina. Ah, a pele do cara. Não, não, arma não existe. GG, o cara era ouro. Meu Deus, olha o outro. A ouro existe também não, ó. 50. Meu Deus. Não, não existe, cara. Voei de balinha, velho. Tá dead. Ai, sobe. Subi só agora, VTT. Outro cara ali, ó. 30. Tô dando a volta, daqui a pouco eu tô aqui, né? Já me viu, ó. O outro aqui tá muito assustado, mano. Veja, o cara tá guivando o full, velho. Subiu ali, ó. Ó, o outro cara aqui marcado. Matei. Tá tirando ele? Aqui, o cara aqui. Ah, usou tirolês, tá indo pro seu full aí, ó. Tirolês. What? Cara não larga ali, ó. Chorei isso também.
reação do cara parar no trânsito, velho. Tem outro cara te atirando. Aí em cima, né? White. Tá white. Dead. Cara senta aí. Aí o que, mano? Ah, o cara vai subir o telhado, ó. Ah. 30, 60. Não bole ali, mano. Ai, tu quer ir ali, velho? Não dá pra cair ali, não, velho. Dá. Vai, vamos ser deletado logo, mano. Beleza. Pode usar. GG, o cara tem um itinho, 30. Entrou aí. Meu Deus, cara, nunca foi mais na cara que isso. Acabou todo o meu rotate. Lá tem que eles não estão sabendo. 30, 60, 90. 30 watts. Tô muito assustado, mano. Olha o cara no bunker. Tô muito assustado. Do que a gente fightou. Eles estão achando você. Estão achando o pulo, você. Veja. Ah, não, velho.